Olá, você que acompanha a programação de qualidade da nossa TVA. Começa aqui mais uma edição extra, o programa que trata dos principais temas discutidos, debatidos e encaminhados pelos deputados estaduais durante a semana. Para abrilhantar a nossa conversa, aprofundar e lançar um novo olhar sobre os temas, temos aqui dois convidados mais que especiais. Fabiano Rambo, de Pinhalzinho, da Rádio Centro-Oeste, da nossa querida Pinhalzinho, Grande Oeste, e também o colega Gregório Silveira, jornalista da Rádio Araranguá, que também tem uma longa passagem pelas televisões no Estado. Primeiras considerações iniciais de vocês dois para começarmos a conversa nesse primeiro bloco, amigos. Fabiano Rambo. Ô, Fabiano, satisfação estar contigo, com o Gregório, mais uma vez. Esse trio aqui já está famoso no Edição Extra, hein? É uma satisfação estar com vocês, novamente na TV dos Catarinenses, para conversar dos temas que movimentaram o parlamento nos últimos dias, em especial nessa semana. Satisfação. Gregório, tuas considerações iniciais. Da mesma forma, Fabiano, é sempre um prazer participar da edição extra, um programa que agrega e agrega muito para quem está em casa acompanhando e fica por dentro do que é fato no parlamento catarinense, né? Na política catarinense também. E hoje é um prazer estar com vocês aí, com o Fabiano novamente, com o Fabiano, e eu vou virar empresário, a dupla Fabiano e Fabiano. Vamos lançar aí uma dupla sertaneja logo, logo. Tá Combina contratado. bem. Já está contratado. Muito bem, vamos lá, pessoal. Nesse primeiro bloco, vamos tratar de temas importantes aí, muito ligados ao Oeste do Estado, onde está o nosso querido Fabiano. Os deputados que integram a bancada do Oeste receberam vários secretários de Estado essa semana: Cleveson Sievert, Fazenda, Beto Martins, Portos e Aeroportos, Stener Sorato, Casa Civil, Valdir Colato, Agricultura e o próprio Marcelo Fett, da área de tecnologia, para tratar aí de questões que envolvem a produção de leite no Oeste do Estado, internet rural. E o outro tema me fugiu agora um pouquinho, a questão das cheias, né? Fabiano, qual a tua avaliação sobre essa reunião, os encaminhamentos, os temas são de indiscutível importância, né? Ah, não há dúvida. A importância é muito grande. Inclusive, nesta quinta-feira pela manhã, conversava com o coordenador da bancada do Oeste, o deputado Marcos Vieira, do PSDB, justamente sobre esse assunto. Porque vamos pegar o primeiro tema, internet rural. O Oeste do Estado de Santa Catarina, ele é muito forte na produção de aves, de suínos e de leite, sendo responsável pela maior parte da produção, que também é responsável pela maior parte das exportações das agroindústrias catarinenses. E hoje, com a automação das atividades rurais, a internet se tornou algo fundamental. Não se pode pensar hoje em propriedade rural sem comunicação, porque o agricultor se profissionalizou. Hoje ele faz controles através do uso da tecnologia. Ele controla seus equipamentos de ambientação pelo telefone celular. E se ele não tiver uma internet de qualidade, ele perde a oportunidade de usar essa tecnologia ao seu favor. E essa tecnologia se qualifica em qualidade de vida, transforma o agricultor ainda mais num empresário rural, favorecendo que ele tenha uma melhor produtividade com o melhor uso do seu tempo, da mão de obra e também, ao mesmo tempo, de qualidade de vida. Eu vou dar um exemplo muito simples. Você imagine numa noite de inverno, muito fria, em que você recebe alojamento de aves e você tem que cuidar muito a questão da temperatura dentro do aviário. Se você tem a automatização com a internet, toda essa correlação, você consegue, na palma do teu telefone celular, controlar esse processo todo, verificar toda essa temperatura. Então, isso precisa da internet. Ao mesmo tempo, vem aí a nota fiscal eletrônica do produtor rural. E como é que vamos emitir nota fiscal de produtor rural eletrônica se nós não temos internet? Claro que se criam mecanismos offline, mas com a internet tudo vai funcionar melhor. Primeiro ponto. Segundo ponto, falar da questão da inovação, que é da internet, a questão das cheias, que infelizmente abatem todo o estado de Santa Catarina e aqui no Oeste não está diferente. Em alguns dias nós registramos a quantidade de chuva quase 400 milímetros, então é muita chuva e isso tudo também foi uma preocupação da bancada do Oeste.
E uma questão muito importante que a bancada do Oeste também está colaborando é nas discussões relativas a aeroportos. Inclusive, a boa notícia para nós aqui da cidade foi com o Beto Martins, que o nosso aeródromo vai entrar no plano aeroviário de Santa Catarina, com o secretário Beto, que garantiu esta oportunidade. O deputado Marcos também garantiu que vai colocar recursos, ou pelo menos propor isso ao orçamento 2024. Então, nós estamos hoje, com toda a certeza, muito bem representados, e o Oeste tem tido um respaldo por parte tanto do Estado quanto dos nossos deputados. Gregório, embora a reunião tenha sido especificamente com a bancada do Oeste, esses temas envolvem internet rural, aeroportos, inclusive foi discutido ali a criação de um hub regional para as empresas de portos, né, de empresas aéreas poderem atuar mais em Santa Catarina, atendendo todas as regiões. São temas que, inclusive, o deputado Marcos Vieira deixou claro, que vai ser aberto esse grupo de trabalho para participação e encaminhamento, sugestões das outras bancadas. Interessa a todo o Estado, e com o Sul não poderia ser diferente, não é mesmo? Concordo plenamente também com o Fabiano, a leitura que ele faz aí sobre o primeiro ponto, que é a importância da internet. Aqui no Sul do Estado está um pouco mais avançada essa questão da internet aqui, mas a dificuldade foi muito grande, Fabiano, justamente porque os produtores também hoje eles fazem o contato com o fornecedor pela internet, eles fazem o contato com o comprador pela internet, eles fazem toda a planilha de saída, o fluxo de caixa pela internet também, eles têm todo o controle da empresa ali. Hoje não tem como viver sem a internet. E a nota fiscal eletrônica realmente era um problema que eles tinham, porque tinha aquela obrigatoriedade, mas eles não conseguiam fazer porque não tinham a internet. Então, não se pode pensar num estado tão rico como Santa Catarina faltar internet no interior, ainda mais no oeste do estado, que é o pulmão. Aí. O oeste ele é responsável por boa parte do PIB catarinense, então tem que realmente fazer com que isso seja expandido. E a Assembleia Legislativa, novamente, foi protagonista, ela acompanha esses processos, isso é muito importante. O governo chegou a dar uma data, então, para que ele estipulasse aí como é que vai funcionar, né, essa nova instalação, inclusive com emendas para mudar então aí o orçamento, se possível, para conseguir alavancar esse valor e fazer da melhor forma possível. Então foi muito positivo, inclusive eu sabendo desse tema, eu fui conversar com alguns produtores rurais aqui no sul do estado e veio antes e depois a internet, né? Eles, até a renda deles, até mesmo a produção deles aumentou, entendeu? Porque hoje tudo é por computador também. Eles fazem tudo como o Fabiano falou ali, no aviário, tu faz o controle do aviário, é a mesma coisa do arroz, maturação do arroz, que está dentro de um silo, como é que tu vai fazer, quando é que tu vai tirar, então eles têm todo esse controle de estoque, entendeu? Então, para eles é muito importante, até o mesmo acompanhamento dos caminhões. Os caminhões saem, eles conseguem acompanhar via internet em que ponto o caminhão está, se o caminhão já entregou a carga, se teve algum problema. Então, a empresa, ela anda como um todo, imagina, e até forma de pagamento, porque antes esses produtores tinham que no banco físico pagar. Hoje em dia, é tudo pela internet, smartphone, tu consegue pagar teu fornecedor, tu consegue comprar insumos, tudo via internet. Então, a população, o interior, também já está preparada para isso. Mas, claro, tem que ter esse subsídio, né? O que é importante, está lá a internet. Aqui foi um boom muito, muito bom quando a internet veio para cá com mais força. Inclusive, isso aumenta o PIB do Estado, faz a roda da economia girar. Isso é um investimento, isso não tem que ser visto como gasto, é um investimento que vai dar um retorno. E vai dar um retorno logo, porque assim, ainda mais o oeste do estado. Outra questão que foi tratada aí, que eu vou fazer o link, foram os voos, que são muito necessários. Aqui nós tínhamos ocioso o aeroporto de Jaguaruna. O aeroporto de Jaguaruna, ele começou a ser muito bem utilizado, agora ele está muito bem equipado. O que tem que ser feito? Como foi feito ali pelos deputados da Assembleia, tem que incentivar empresas aéreas a virem para cá. O aeroporto de Jaguaruna, quando ele iniciou aqui, vou dar um exemplo só dele aqui, que é um pouco menor, tinha ociosidade nos voos. A aeronave ia, muitas vezes, com 5, 6 passageiros, e qual é a empresa aérea que vai querer botar uma aeronave para fazer um transporte desse? Então, os deputados estão participando disso, já viram que há uma demanda reprimida, vão levar até a empresa aérea, mostrar que há essa demanda reprimida e que vai ter negócio para eles aqui, então eles vêm. Sem problema algum, eles são empresários, entendeu? Então eles vão visar o quê? Não sejamos hipócritas, né? O lucro, entendeu? Eles vão visar a entrada de dinheiro, é normal.
Então, eles tendo esse dado, eles tendo esse estudo, vai ser muito melhor e tira aí o empresário das estradas que precisam melhorar aí no oeste do estado, a gente sabe disso, mas tira o empresário vai poder fazer mais negócios, vai poder vir a Florianópolis, vai poder ir a São Paulo, fazer ponte aérea. Então, vai agilizar muito esse processo. Isso é fundamental, tem que ter isso aí em todos os cantos do estado, e ainda mais, como eu digo, em Chapecó, que é o pulmão, né? O pulmão Chapecó é realmente. É muito importante que isso seja tratado, visto e melhorado. Eles também trataram da produção do leite, que aí no Oeste também tem esse problema muito grande da produção aí, produz-se muito, né? Produz muito e não se está tendo apoio porque o pessoal está comprando de fora. O Mercosul, onde já se viu, né? Nós num país de produtores rurais, entendeu? Comprar do exterior. Comprar de lá, vir mais barato para cá, então isso aí é inconcebível que isso aconteça. Inclusive, eles estão tratando disso com uma preocupação muito grande, porque assim, está se comprando da Argentina, Paraguai e Uruguai. De acordo com os números que foram levantados ali, apresentados em reunião, o leite é atualmente a terceira maior cadeia agropecuária do estado, reunindo cerca de 80 mil produtores. E produção de 7 diária, né? De 7,4 milhões de litros, ficando atrás somente das aves e suínos. Então, olha a importância desse mercado. Olha o quanto se produz. Tem que se haver um apoio para que esses produtores eles consigam sobreviver, senão daqui a pouco eles vão acabar abandonando ou migrar para outras culturas. Isso a gente já viu várias vezes no nosso estado, que os produtores eles precisam se adaptar ao meio. Se não está dando aqui, eu vou ter que acolá, entendeu? Então, para que se evite essa migração, para que se continue crescendo, justamente o produtor tem que ter esse auxílio, né? Então, essa medida é extremamente importante. Eu acho que a Assembleia, como eu disse, está novamente tendo essa visão protagonista. O governo federal, inclusive, nessa semana ainda, ele alterou o decreto número 8.533, que regulamenta o disposto do artigo aqui, né? Não precisamos citar artigo, que dispõe sobre o crédito presumido da contribuição para programas de crédito, né, integração social, formação e patrimônio de servidores, o PIS/PASEP, e contribuição de financiamento de seguro social, o PIS, através do programa Mais Leite Saudável. Esse programa já existia no governo federal. Só que agora o governo federal está fazendo o quê? Está incentivando a que se compre o leite dos produtores brasileiros, né? Aí eles terão alguns subsídios e conseguirão pelo menos os compradores têm um abatimento de impostos, têm algum ganho nisso aí. E é isso que o governo federal tem que fazer. O governo estadual está tentando fazer uma força hercúlea, mas sozinho ele não vai chegar a lugar nenhum. Isso depende muito de questões econômicas nacionais, isso depende de negociações internacionais, entendeu? Então, o governo federal também tem que olhar, e está olhando a partir de agora, porque eu vejo que tem que fazer muito mais, claro, mas olhar e botar um freio. Peraí. Eu vou acabar fazendo com que meus produtores vão à falência e vou fazer com que os do Mercosul cresçam. É inconcebível. Então, a Assembleia vem conversando sobre esses assuntos, ela vem tratando muito bem esses assuntos e realmente tem que ser visto dessa forma. E outra questão é as cheias, né? A gente sabe disso. Eu notei agora nessa última chuva aí, como o Fabiano falou, aqui foram 400 milímetros, Fabiano. E algumas regiões piores aqui, porque a gente tem região de encosta aqui, né? Tem de serra e tudo mais, ali é pior. Nós temos aqui o reflexo do Rio Arananguá, por exemplo. O Rio Arananguá pode chover e ele não encher. Só que ele recebe os outros rios, mais 16, 17 rios, que em 3 a 4 dias ele começa a encher. Bota no sol, mas ele enche e transborda. Então tem esse problema. Eu notei que os governos municipais eles acabaram antecipando a vinda da chuva, né? Isso foi muito importante. Tem que parabenizar esses gestores também, porque eles começaram a patrulhar ruas, abrir onde poderia escoar água e tudo mais. Só que realmente tem que haver essa ajuda. E não simplesmente essa ajuda após chuva, mas antes da chuva. Temos que prever algumas coisas, temos que estudar a nossa região, temos que estudar a nossa geografia. O que pode ser feito para evitar isso? Um caso que eu cito foi aqui em Arananguá, que temos o rio Arananguá desemboca no Arroio do Silva, no Bom dos Conventos, lá, perdão, no Bom dos Conventos, onde tem a barra. E o canal da Barra foi aberto com máquina. Eles expandiram o canal da Barra. Então, deu uma vazão da água muito maior. E acabou dando um reflexo que as famílias da Barranca, que eram tiradas, que é um bairro que tem aqui bem próximo, eram tiradas quase que na totalidade, foram tiradas 6 famílias.
sabe? Foram tiradas ainda, foram, mas não por conta do rio, é porque vazou por trás do bairro a quantidade de chuva que acabou, digamos, enchendo ali as canchas de arroz, que tem muito aqui também no sul do estado. Foi por conta disso. Então, eu vejo que a gente tem que trabalhar, claro, subsídio para essa questão das cheias, mas também a gente tem que trabalhar planejamento. A gente pode evitar, entendeu? Ou a gente pode tentar diminuir o impacto da chuva. Os prefeitos mostraram isso. A gente começa a aprender com a dificuldade. Foi isso que aconteceu. Foi isso em Balneário Gaivota. Mesmo assim, Balneário Gaivota ficou totalmente alagada. A beira-mar ali, ela não tinha mais como transitar por ali. Outros municípios, Ermo, Turvo, que são muito fortes aqui na questão do arroz. Então, perdeu-se muito. Estávamos fazendo um dado ali, só em, acho que foi Meleiro, foram 15 milhões, só na perda da agricultura. Então, tem-se isso. Eu acho que esses assuntos têm que ser amplamente debatidos. Eu acho que chamaram também os secretários, o que é muito importante, colocar o executivo nesse assunto e também chamar, pessoas que conhecem a região, que essas pessoas muitas vezes podem ter a solução. E essa solução pode vir de um investimento, né, que vai evitar um gasto lá na frente. Então, eu acho que são assuntos que têm que continuar sendo tratados e evoluídos constantemente. Perfeito. Antes de esgotarmos esse primeiro bloco, esse assunto, essa pauta da bancada do Oeste, Fabiano, o Gregório tocou muito bem ali na questão da produção do leite e nós voltamos no tema da guerra fiscal que existe no Brasil. Temos aí um problema também com os subsídios que são dados pelo Paraná e pelo Rio Grande do Sul. Santa Catarina está tentando encontrar, até por sugestão dos produtores, um outro formato. Mas tem essa questão tributária envolvendo também a guerra fiscal no Brasil, a questão do leite, que, como o Gregório muito bem colocou, é o terceiro segmento mais importante dentro do nosso pujante agronegócio. Dúvida, tem essa questão interna nossa, que é um pleito já antigo, de parlamentares e da própria cadeia produtiva do leite com relação ao ICMS do Rio Grande do Sul e do estado do Paraná. Então, agora o governo do estado sinalizou que vai reduzir ou retirar a alíquota de 7% de ICMS sobre os produtos lácteos e sobre o leite, que também vai ajudar, obviamente que vai. Mas ainda é uma dificuldade que nós estamos encontrando internamente. Inclusive, os parlamentares e vários de vários partidos estão articulando junto ao Estado, que já sinaliza a intenção de rever essa questão do ICMS do Rio Grande do Sul e do Paraná, que o nosso aqui é maior. Então, é mais viável trazer leite do Paraná ou do Rio Grande do Sul do que comprar do produtor de Santa Catarina. O Gregório trouxe alguns números bem interessantes sobre a produção de leite. 80% do leite produzido no estado é daqui do oeste. Na cidade que eu estou, aqui em Pinhalzinho, são duas importantes agroindústrias. Então, todo o leite UHT da Tirol ou da Aurora, dizendo marcas claramente para todos, que nos acompanham, vem aqui de Pinhalzinho. É processado aqui 4 milhões de litros de leite por dia. Então, você imagina quanto leite, e imagina a importância dessa atividade para nós aqui da região. E, lamentavelmente, as vacas estão virando churrasquinho, viu, Fabiano e Gregório? Porque o produtor está saindo da atividade, não está suportando e vai acabar ficando só grandes produtores. E aqui, falando especificamente para, quem nos acompanha, especialmente nas cidades, hoje o preço do litro do leite está barato, mas isso no futuro vai nos custar muito caro. Vai nos custar muito caro, lamentavelmente, e aí nós vamos reclamar que o preço do leite ficou muito alto. Então, essas oscilações de mercado são muito ruins, tanto para quem produz, quanto também para quem consome o produto, no caso, nós aqui da cidade. Gregório, nós temos mais um tempo ainda nesse primeiro bloco. Essa questão do leite engloba a reforma tributária que está em discussão em Brasília, né? É uma reforma mais do que necessária, também para outros segmentos, e deixa claro como o Brasil está atrasado nessa discussão, né? Eu também queria voltar antes disso um pouquinho no que foi falado ali antes, e realmente eu concordo, porque daqui a pouco o leite vai estar nas alturas. Isso a gente já viu outras vezes, tá? A gente já conversou até mesmo aqui, porque é oferta e procura. A macroeconomia é difícil entender, mas a economia um pouco menor a gente entende, entendeu? É oferta e procura. Se tiver pouco produto no mercado, o produto vai aumentar de preço. A gente viu isso lá atrás, quando tivemos a recessão, que a gente podia comprar só duas latas de óleo, só podia comprar um negócio de café, e assim vai. Pode acontecer a mesma coisa aqui,
com nossos produtores. O que que vai acontecer? A partir do momento que os mercados competidores, digamos assim, Rio Grande do Sul, Paraná, constatarem que nós estamos parando de produzir, o preço de lá vai aumentar também. É normal, eles vão aumentar, porque nós vamos estar com uma procura maior. E aí a reforma tributária, como você falou, Fabiana, é necessária. Ninguém quer tocar nesse assunto. É um assunto que não dá voto, mas é um assunto que é necessário, que é um assunto que a gente tem que tratar, porque assim nós temos a maior carga tributária, uma das maiores do mundo. Não é possível que seja penalizado o tempo todo o empresário que trabalha aí, ou nós mesmos trabalhadores aí de carteira assinada, tem que trabalhar não sei quantos meses por ano, acho que são 6 meses, para pagar os impostos. Entendeu? Acho que isso tem que ser revisto, isso tem que ser acertado, tem que ser uma discussão que tem que ser colocada à mesa, tem que ser vista de forma que vá beneficiar todo mundo, porque senão daqui a pouco nós vamos ficar refém disso aí. Já somos refém, né? A gente vê aquela questão do aumento constante de tributos que a gente tem que pagar e tudo mais, e não se tem conhecimento muitas vezes do tributo, né? Eu acho que tem que ter mais clareza também no tributo que é pago em cada produto. Deveria estar estipulado em cada produto ali. Ah, não, está pagando tanto tributo, aqui é tanto de ICMS, e assim vai. Alguns Perfeitamente, meu amigo. impostos estão ali. Nós estamos encerrando aqui. O assunto aqui rende, né? A conversa é muito boa sempre. Nós estamos encerrando esse primeiro bloco e voltamos já já com mais assuntos importantes para a sua vida na edição extra. Fique conosco. Estamos de volta com o segundo bloco da edição extra dessa semana, que traz dois convidados mais que especiais, o Fabiano Rambo e o Gregório da Silveira. Antes de entrarmos nos assuntos especificamente desse segundo bloco, quero aqui fazer um registro histórico importante. Tomou posse, nesta quinta data que está sendo gravado esse programa, a segunda deputada negra da história do Parlamento Estadual. É a deputada Vanessa da Rosa. Ela assume depois de 89 anos da eleição de Antonieta de Barros, lá em 1934. Então, está aqui feito o registro, nossa homenagem à deputada, que ela possa desenvolver um bom trabalho e que tenha muito sucesso na sua atividade. Muito bem. Vamos retomar aqui os assuntos desse segundo bloco. Tem controvérsia. Houve controvérsia no nosso parlamento, senhores convidados. E uma deles foi a questão da renúncia fiscal. Eu vou aqui abrir aspas para a fala do deputado Fabiano da Luz, do Partido dos Trabalhadores, sobre esse assunto que também é sempre gera controvérsia. Ao mesmo tempo em que o governo corta o orçamento das atividades essenciais, como infraestrutura e saúde, concede renúncia fiscal para grandes grupos de Santa Catarina, que passa de 14 bilhões em 2023 para 21 bilhões em 2024, informou o deputado Fabiano da Luz. Então, essa fala foi do deputado Fabiano da Luz no parlamento. Evidentemente que líderes do governo saíram em defesa da renúncia fiscal, que sempre é um tema controverso, mas é necessário para o desenvolvimento do Estado, desde que bem balizada, bem calibrada. Fabiano Ramos, qual a tua avaliação sobre essa fala, esse posicionamento e a questão da renúncia fiscal? Esse é um tema bem complexo e espinhoso, porque hoje, como é que está essa renúncia fiscal? Aonde que está concentrada essa renúncia fiscal? Se a gente olhar os números 2022, 2023, a gente vai ver que Itajaí, as empresas importadoras, concentram uma parte importante destas renúncias fiscais do Estado. E tudo isso, obviamente, vai no longo prazo vai se tornar totalmente insustentável. Inclusive, há estudos que, se algo não for feito, muito em breve, vai chegar a 60 bilhões, dado o crescimento da economia. Lembrando que o orçamento previsto para 2024 é de 48 bilhões de reais, orçamento do Estado em si, né? Então, a gente compara metade do orçamento do Estado em renúncia fiscal. Nós precisamos fazer alguma coisa, mas rever da forma certa. A renúncia fiscal é um estímulo, é um subsídio, é um benefício importante, porém, ele tem que ser transitório, ele tem que ser uma política pública transitória. Ela não pode ser perene, permanente. E quando isso se torna permanente, isso mexe, inclusive, com a competitividade do setor, vai mexer com os preços relativos. Então, nós temos que ter muito cuidado, e eu defendo que haja uma revisão, que haja uma reforma nessa pauta, no sentido de que a gente venha a estudar melhor quem vão ser as empresas beneficiadas com essa renúncia fiscal. A fala do deputado é muito forte, é muito presente, porque há um crescimento
E a maioria dessas empresas que têm renúncia fiscal são grandes empresas. Isso o próprio deputado nos confidenciou, nos falou. Então, ele tem, obviamente, dentro da sua visão de mundo, que poderíamos olhar para o pequeno empresário, para esse pequeno empreendedor e também, de alguma forma, de alguma maneira, o incentivar. Mas é um volume considerável, 20 bilhões de reais é quase a metade do orçamento previsto para o próximo ano e alguma coisa tem que ser feita, mas já temos essa sinalização por parte do governo, através aí do PAFISC, que numa etapa posterior vai fazer essa reorganização, o olhar de lupa para esse problema, ou melhor, para essa situação. Gregório, tua avaliação sobre o posicionamento firme do deputado Fabiano e esse tema polêmico da renúncia fiscal? Vou parafrasear o Fabiano, que realmente é espinhoso, é um assunto espinhoso que a gente tem que ficar olhando e olhando o tempo todo, analisando, porque assim, a renúncia fiscal ela é importante. Não vamos dizer que ela não é importante, porque é para atrair empresas, a gente sabe disso, mas nada é eterno. Foi como o Fabiano falou. Ah, tu vai ter uma renúncia fiscal para se instalar em um determinado município, vem uma empresa de fora, tudo bem. É bom, é um incentivo para essa empresa, mas que se dê um ano, sabe? Depois a empresa começa a crescer no território, a empresa começa a pagar os impostos novamente. Tem que se ter cuidado e ver para quais os setores e quais os critérios estão sendo adotados, né, para esses subsídios. Então, é importante que se veja isso com carinho, porque realmente daqui a pouco não se dá conta. Ou a nossa arrecadação não vai dar conta de todo esse subsídio aí que está sendo dado, toda essa questão de renúncia fiscal. Então, tem que estudar muito bem isso aí. Isso aí tem que estar sendo visto também por especialistas, que temos vários no Estado aí, que podem contribuir com isso. E subsidiar, e também a renúncia fiscal tem que ser utilizada para trazer empresas para cá que não tenhamos certos tipos de produto. Né? A gente falou agora há pouco da questão do leite. Aí o leite está em dificuldade, mas em contrapartida tem uma renúncia fiscal gigante dentro do Estado. Então nós podemos colocar na balança isso aí, entendeu? Antes que falte outros setores, como saúde, educação e tudo mais. Mas claro que nós temos que não cortar pela raiz, porque eu acho que a renúncia fiscal é importante. Porque para conseguir ter competitividade, senão a gente não tem competitividade com outros estados para atrair grandes grupos. Só que esses grandes grupos, eles precisam, aos pouquinhos, ir caminhando e pagando aquilo que é de direito do estado de Santa Catarina e do povo catarinense. Porque senão daqui a pouco a gente entra numa bola de neve, não consegue tirar de um nem de outro, e aí a situação fica cada vez mais complicada. Olha só, Santa Catarina tem a segunda maior renúncia fiscal do país. Nós só perdemos para o estado do Amazonas. Então, vou dar uma dimensão de quanto isso precisa ser revisto. 44% das renúncias fiscais hoje são do setor de importação. Em segundo lugar, vem a própria agroindústria, e aí vem outras empresas, máquinas, equipamentos, a questão têxtil também. E isso que tu falas, viu, Gregório, é muito importante, porque precisamos rever isso, inclusive por meio de estudo do governo do Estado, que não precisa da LESC. O governo quer já reduzir em 5% essa renúncia fiscal, trazendo 1 bilhão para o caixa do Estado. Isso ainda não precisa da LESC, o governo já sinalizou, está no cronograma para esse segundo semestre da Fazenda do Estado. E há já no estudo para o primeiro semestre de 2024 fazer isso, encaminhar um projeto para a LESC com esse estudo, que obviamente vai gerar um contramovimento das associações empresariais ou principalmente da indústria, que muitas vezes é a mais beneficiada nesse sentido, mas nós vamos ter que encontrar um equilíbrio. Porque se a gente não fizer alguma coisa, isso vai nos ser muito custoso aí na frente para a nossa própria competitividade. Claro que nós temos, além desse, outros grandes problemas que independem do Estado, que no caso falei das importadoras, que na grande maioria estão nas regiões mais portuárias, e aqui eu me refiro muito ao Porto de Itajaí, que está parado, né? Por um imbróglio entre União e município, aquela situação toda, e um ano que o município está perdendo. Então, são assuntos difíceis, complexos, que a grande maioria das pessoas sequer tem interesse em discutir isso, porque é muito difícil de entender também, né? Mas vai ser necessário botar a mão nesse assunto e fazer um estudo bem aprofundado. Tivemos um ensaio no passado, que foi muito importante, mas ele não mexeu na raiz da situação. E eu acho que creio que agora nós estejamos maduros, enquanto sociedade, para discutir isso.
Muito bem. Um outro tema que gerou controvérsia entre os deputados estaduais foi uma viagem, um sobrevoo que o governador do estado fez acompanhado do ex-presidente Bolsonaro durante o auge das cheias no Vale do Itajaí. O deputado Marquito Abreu questionou o fato de a aeronave ter sido cedida por uma empresa privada que teria um contrato com o governo do estado. Gregório, tua avaliação sobre essa situação? Os deputados do PL contra-argumentaram, dizendo que a aeronave é privada e o dono empresta ela, cede para quem ele bem entender. Tua avaliação dessa situação, Gregório? No primeiro momento ali houve essa discussão na Assembleia Legislativa, realmente, sobre o uso dessa aeronave, privada, e em certo ponto até a ala PL tem razão, que ela é uma aeronave privada e ele pode emprestar para quem quer que seja. Mas o que me estranha é um governador do estado, não sou aqui para criticar, mas colocar um ex-presidente que não teria o poder para vir aqui e resolver uma situação para sobrevoar uma área. Até aí eu acho que é uma questão que deveria ser até colocada em plenário para conversar sobre isso. Mas com relação à aeronave privada, eu não vejo muito problema, porque ela foi cedida, né? Foi cedida, sobrevoaram a região. Se viesse para auxiliar, acho que tudo é válido, não foi contra a lei. Não acabou sendo algo ilegal ali, mas realmente foi algo que foi muito polemizado, porque ter aqui um ex-presidente da República, ao invés do atual presidente da República, que eu acho que em breve vai estar aqui, o vice-presidente que vai estar aqui no final de semana, né, no final de semana agora, para dar uma olhada na situação da região, para ver como resolver essa questão das chuvas que atingiram aqui Santa Catarina. Eu acho que a gente tem assunto mais importante para colocar em pauta. É como resolver a situação desses municípios que estão assolados aí, pessoas que perderam tudo, até mesmo empresários que perderam os seus bens, seus pertences, e hoje não vão conseguir dar a volta por cima sem o auxílio do governo estadual e também do governo federal. O governo federal sinalizou também pela liberação do Bolsa Família de forma antecipada para essas pessoas que foram atingidas aí pelos temporais. O governo do estado também acompanhou de pé, para e passo, todos os problemas que assolaram as regiões de catarinense. E o governo fez um belo papel. Eu tenho que parabenizar, a gente tem que reconhecer quando a coisa é feita de forma correta, que o governador estava o tempo todo, né, nas regiões, vendo qual era a situação, qual apoio tinha que ser dado. Eu acho que a gente pode focar a nossa força para um lado positivo, de como resolver a situação, né? De como a gente conseguir fazer com que essas pessoas que foram atingidas se recuperem o mais rápido possível. A necessidade de um presidente vir aqui. Claro, um presidente, quando ele vem aqui, um vice-presidente, ele consegue liberar a verba federal, que é coisa muito importante, mas como é que um presidente da República, e não estou criticando, tá, o que foi feito, mas como é que o presidente atual da República vê um ex-presidente sendo convidado para um estado que foi virou calamidade por questão da chuva? Então, essa questão que a gente tem que discutir, que tem que ter cuidado. Eu acho que a política é feita através da conversa, é feita através dos elos de ligação. Então, temos assunto bastante importante para decidir e para debater com relação a essa questão das cheias aí, de como ajudar o povo catarinense, tanto por parte do governo estadual quanto por parte do governo federal. Enquanto aguardamos a vinda do atual presidente da República, Fabiano, a tua avaliação aí sobre essa questão da aeronave, me parece que o Gregório colocou muito bem, é uma questão, talvez um debate muito mais político do que sobre do ponto de vista legal, judicial, né? É fato, gente, é fato. Tem duas coisas que precisam ser pontuadas. A primeira delas é o uso da aeronave do governador. O governador, para não abrir precedente para esse tipo de coisa, ele tem carro oficial, ele pode requerer uma aeronave oficial, ele pode convocar uma aeronave oficial para isso. Só que nós temos, e o segundo ponto é entender o contexto que essa aeronave foi utilizada. O governador esteve em Chapecó, onde participou de um ato, nitidamente também político, né, com a presença do ex-presidente, e aproveitou, e para não usar uma aeronave oficial para um fim político, ele utilizou essa aeronave privada para fazer essa viagem. Até para não abrir um precedente para ele. Mas, nesse meio tempo, embarca o ex-presidente da República, fazem o sobrevoo e leva o ex-presidente de volta a Chapecó.
Então, é mais uma questão política, obviamente, do que uma questão do Estado de Santa Catarina, porque também reconhece-se que a empresa não assinou o contrato com o Estado esse ano de 2022, é de 2023, é um contrato de 2022. Então, é um contrato que já está vigente, que já está resolvido. E a empresa também alega que é sócia da aeronave, não é dona em 100% da aeronave. É uma questão política, mas ao mesmo tempo também é uma questão delicada que acaba colocando o governador numa saia justa e por isso que os deputados vão questionar, especialmente aqueles que hoje fazem parte da oposição ao governo do Estado. É uma das funções do parlamento, né? Questionar, debater, levantar os assuntos, desde que se mantenha dentro da legalidade no alto nível. Temos ainda mais um tempinho nesse segundo bloco e uma matéria importante foi aprovada por unanimidade na Comissão de Constituição e Justiça. O projeto é da autoria do deputado Napoleão Bernardes e teve relatoria do deputado Camilo Martins e trata de benefícios fiscais, voltamos ao tema, a empreendimentos atingidos por incêndio. Gregório, tua avaliação do avanço desse projeto, tudo que vem para incentivar, desde que de forma justa, o empreendedorismo, parece que é bem-vindo, né? Eu acho de suma importância isso aí, porque a gente vê muitos casos aqui no sul do estado, dessas empresas que perdem tudo aí e não conseguem dar a volta por cima. Eu acho que tem que auxiliar realmente, tem que se utilizar desses incentivos fiscais para que esses empresários consigam retomar. A gente vê muito aqui na questão do fumo, eles estocam fumo, pega muito fogo nessas fumageiras, nessa questão de arroz também. Tudo mais, e usar esses incentivos também para evitar que isso aconteça. Eu sempre gosto de evitar, né? Porque eles têm equipamentos e instrumentos que evitem isso, né? Então, acho que isso é de extrema importância, porque acaba dando um auxílio para aquele que está em dificuldade já. Imagina, tu perdendo, muitas vezes tu não tem nem seguro no teu estoque, tu não tem nem seguro na tua empresa, não consegue pagar o seguro, que a gente sabe a dificuldade do empresário, né? Ele vende o almoço para comprar a janta, muitas vezes. E acaba deixando o seguro de lado ali porque ele acha que nada vai acontecer. Mas o seguro é fundamental. A gente não quer nunca acionar o seguro, mas temos que ter isso. Aqui é uma coisa bem óbvia. Mas eu acho que esse esforço realmente para incentivar essas empresas aí que acabam sendo destruídas pelas chamas ou acabam perdendo seus pertences e tudo mais para dar a volta por cima é bem importante, porque isso também, volto a falar, faz com que a roda da economia gire. Porque as empresas voltam a trabalhar, elas geram emprego, elas geram renda, entendeu? São empresas que elas alimentam ali a região, né, economicamente. Então isso é muito importante, mas daí tu imagina tu te deparar com uma empresa que tu tem ali, de uma hora para outra ela sofre um incêndio, dá uma pane elétrica, alguma coisa, pega fogo e você não tem como retomar. Daí você tem, digamos assim, 10 funcionários, são 10 famílias. Você vai falar o quê? Olha, gente, eu não tenho como reconstruir a empresa. O que eu tenho em caixa vai ser para pagar vocês, para sair de vocês, não tem mais como contratar, vocês vão ter que procurar agora outra saída no mercado de trabalho. E esse empresário, muitas vezes, ele acaba não tendo nenhuma saída para ele, né? Ele acaba não sabendo mais o que fazer dali para diante. Então, acho que é importante isso sim, ter critérios, claro que terão critérios, vai ser colocado dessa forma, né? Até mesmo para que evite problemas ali no futuro. Mas ter critérios de como vai ser feito esse incentivo fiscal, né? De que forma vai ser analisado essa empresa, esse empreendimento afetado por incêndios, né? De que forma, como pegou o bombeiro que vai avaliar, claro, está tudo dentro do projeto. Então é importante. O assunto tem que ser discutido, amplamente discutido, e não só aqui no subestado, mas na região do Oeste também acontece muito esses sinistros aí. Muito bem. Fabiano Rambo, um minuto para encerrar e as tuas considerações sobre esse projeto importante aí que avança no Parlamento Estadual. Importante porque é como o Gregório bem sintetizou, sim. Nós precisamos dar um apoio e um suporte. Nós falamos de benefícios fiscais aí para vários segmentos. Então, por que não ajudar quem realmente vai enfrentar ou está enfrentando uma grave e grande dificuldade? Porque incêndio, alagamento, essa situação toda que nós estamos enfrentando, são momentos de reconstrução. E isso não é beneficiar uma pessoa, é beneficiar uma comunidade. É beneficiar uma sociedade inteira. Então, é isso que nós precisamos, enquanto cidadãos, o Estado também compreender, enquanto contribuintes. Podemos fazer, sim, um esforço conjunto, porque é um bem maior, é um interesse maior. Muito bem, termina aqui o segundo bloco do Edição Extra dessa semana.
Nós vamos por um rápido intervalo e voltamos já para o terceiro e último bloco aqui na companhia dos jornalistas Fabiano Rambo e Gregório da Silveira. Fique conosco. Muito bem, estamos de volta para o terceiro e último bloco do Edição Extra dessa semana. Um programa que discute, debate, aprofunda, lança um novo olhar, diferenciado com profissionais abalizados e capacitados sobre os principais temas, alguns dos principais temas debatidos no Parlamento na semana. Agora, rapazes, convidados, o assunto é um projeto que foi aprovado no plenário, importantíssimo e para a área de educação, de autoria do deputado Nilson Berlanda, e que trata da divulgação de listas de espera no ensino público estadual. Nós temos mais de 1.000 escolas estaduais em Santa Catarina, e para que as pessoas saibam como está a situação, a sua situação, se ela pediu vaga em determinada escola, muitas vezes mudando de cidade, mudando de município, ou mesmo dentro de cidades maiores, mudando de bairro, e hoje é algo que ainda não existe. Um projeto de suma importância para essa situação, para as pessoas se balizarem, entenderem, e foi aprovado por unanimidade, projeto do deputado Nilson Berlanda, que vai agora para análise do governo do Estado, para ascensão ou veto integral ou parcial do governador, que certamente submeterá a matéria à educação e também ao departamento jurídico do governo. Fabiano Rambo, começo com você. Projeto importante, mais uma conquista, um avanço aí para Santa Catarina, vindo do nosso parlamento, né? Sem dúvida. E nós temos vários projetos que estão na pauta relativos à educação. Tivemos nesse ano já a votação do programa Universidade Gratuita, que foi um programa e um projeto que a Alesc teve um papel fundamental na discussão, na elaboração, e vários outros assuntos adjacentes à educação estão agora surgindo, como é esse do deputado Berlanda. Essa questão da lista de espera, ela se torna fundamental para que as famílias também possam saber com transparência como está a situação da escola e também a posição para a qual a sua família se encontra quando requisita uma vaga. Lembrando que nós temos 1.058 escolas em Santa Catarina, inclusive o próprio deputado Fabiano da Luz, nessa semana, divulgou uma relação das dificuldades das escolas, principalmente no que tange a reformas. Então, nós estamos com o parlamento também muito observativo nesse sentido de acompanhar a questão da educação, que eu vejo como fundamental para uma sociedade que quer ter um futuro desenvolvido. E a educação é o caminho, ela é de longo prazo. Você não resolve as coisas de maneira muito rápida com educação, precisa de tempo. E quando nós investimos em educação, no caso escolas, quando nós damos transparência ao processo de gestão escolar, que é o caso agora desse projeto do deputado Berlanda, nós vamos evoluindo também no sentido de fazer com que o Estado se mobilize mais, que os 25% do orçamento para a educação sejam cada vez mais bem aplicados, sejam cada vez mais bem representativos no meio da sociedade. Então, é por aí o caminho. Gregório, tuas considerações iniciais sobre esse projeto que vem justamente no sentido da transparência, né? E para facilitar a vida dia a dia do cidadão catarinense, dos pais de alunos, né? Perfeito, concordo com o Fabiano, também, que falou agora há pouco, porque assim, a transparência é tudo. Imagina, nós temos portal transparência por tudo, o governo é auditado o tempo todo, quem quiser pode entrar num portal da Assembleia Legislativa que tem transparência, quer entrar no governo do Estado tem transparência, quer entrar numa prefeitura tem transparência, e por que numa escola estadual não teria transparência? Porque há-se uma dificuldade muito grande de vagas. A gente tem um número imenso de escolas, a gente sabe disso, foi falado pelos dois colegas aí, mas também temos muitos alunos na espera. E muitos deles, os pais não sabem se eles estão naquela lista de espera, se eles conseguiram, se eles vão estar ali entre os 10 próximos a serem chamados, como é que eles vão ter que fazer, como é que eles vão ter que recorrer. E como o Fabiano falou, isso aí é um passo para a transparência, importantíssimo, mas é um grande passo também no que diz respeito a melhorar a nossa educação catarinense. Porque, assim, nós estamos caminhando muito para isso. E um Estado bem desenvolvido, ele passa pela educação, isso é uma coisa básica, desde a educação lá do início até a educação superior, como é a universidade gratuita também, que o Fabiano muito bem colocou, que agora vem para beneficiar muitos alunos, esses alunos que depois
terão uma contrapartida na frente para o Estado vai acabar também sendo beneficiado dessa forma. Eu acho que é muito importante, estamos evoluindo. Eu sei o quanto é difícil conseguir uma vaga em escola estadual. Eu digo, meus filhos já estudaram na escola estadual, eu fiquei muito tempo para conseguir, eu não sabia se eu estava na fila, se eles estavam na fila de espera, eu não sabia se eu tinha feito a inscrição correta, entendeu? Eu tinha que procurar muitas vezes, e ali vai estar exposto, né? Digo, e daí os pais que chegaram de fora vão saber, ó, tal escola tem tantos na fila de espera, ó, tal escola tem tantos na fila de espera, né? Mas essa mais perto de casa. Eu acho que nós estamos evoluindo bastante na educação. Eu acho que é justamente nessa batida que estamos indo que o Estado vai crescer cada vez mais. Porque se tem uma visão de evolução de um Estado, de um município, através da educação. Eu trago aqui para o nosso município, o investimento em educação aqui é muito maior do que o mínimo constitucional. Entendeu? Que eles estão colocando muito mais do que o necessário. Agora, tem escola noturna, porque. Creche noturna, escola noturna, porque os pais trabalham à noite nessas empresas, que a gente sabe que as empresas rodam 24 horas, então tem que ter essa necessidade. Temos aqui também um programa que é o professor, que ele fica à disposição do aluno via WhatsApp, quando o aluno tem dúvida, alguma coisa assim, o aluno, para não sofrer o bullying, que ele tem aquele medo de perguntar, né? Ele fica com aquele receio de perguntar próximo aos colegas, ele vai lá, ele acaba indo tirar as dúvidas com esse professor. Então, assim, são várias questões que a gente está conseguindo evoluir na educação. Eu acho que o nosso Estado vem evoluindo como um todo nesse sentido, e tudo que vier para somar com transparência e educação vai ser fundamental para nós. Muito bem, antes de esgotarmos o tema educação, nesse terceiro bloco, Fabiano, como tu bem colocaste, o governo tem dado uma atenção especial aí ao ensino superior, que é importantíssimo, e o parlamento dando sua contribuição fundamental, também olhando para o ensino médio, ajudando o governo e o estado com esse e outros projetos, né? Acho que também dá para fazer essa leitura, né? Exato, e eu até sobre já expressei essa opinião aqui no próprio Edição Extra, em outras ocasiões, quando me dá essa oportunidade, eu vejo que o Estado ele precisa potencializar o ensino médio, o ensino fundamental, ele precisa olhar com muito carinho para isso. Porque, felizmente, nós temos hoje em Santa Catarina uma realidade diferente da grande realidade do país, tá? Mas eu vejo que um dos riscos que se tinha e que se tem com a universidade gratuita à época era deixar de olhar para o ensino fundamental, para o ensino médio, que são necessidades do Estado. Nós estamos falando até o final de 2026 de 3,4 bilhões, algo nesse sentido. Isso é muito dinheiro para a educação superior. É claro que há recursos para isso. O secretário Cleverson Sievert disse que tinha espaço para fazer esse tipo de política pública, mas nós não podemos deixar de olhar para a infraestrutura das escolas. A gente, com o advento da matrícula digital, né, o online, né, o Gregório, a gente deixou de ter os pais na porta da escola de madrugada. Todos nós já fomos algum dia repórter de cobrir matrícula na porta de escola, que a gente ia lá e ia dizer assim, desde as 3 da manhã. Desde a noite anterior, aquela coisa toda, né? Mas a gente não vê mais isso porque agora a matrícula é online. Então, a gente tem ainda muitas dificuldades e que nós precisamos ainda superar nesse sentido. E aos pouquinhos, a gente também vai melhorando esse processo de aprimorar a educação, mas a infraestrutura escolar é um gargalo. Vou voltar a olhar para minha cidade, né? Com o permisso dos colegas, está acontecendo uma grande reforma numa escola aqui em Pinhalzinho. Há 15 anos era a espera. Há 15 anos. Uma reforma de 4,5 milhões de reais. Certo? É bastante dinheiro? Claro que é. Mas olha, uma escola de 1975. E quantas dessas escolas estão ainda por aguardar investimentos do Estado? Que sequer tem ainda um quadro adequado, um material adequado, né, para fazer esse processo de educação, que não tem uma sala de informática, que não tem uma biblioteca estruturada, que não tem uma internet ainda de qualidade para oferecer para os alunos. Então, olha o tamanho do desafio que o Estado tem nesse sentido.
Gregório, aproveitando o gancho do Fabiano, eu acho que dá para fazer essa leitura da participação importante do Parlamento nesse processo de fortalecimento da educação, né? Ah, com certeza, o Parlamento sempre vai ser fundamental, né, nesse discurso, porque ele vai até provocar o Executivo para que seja feito o investimento necessário, como o Fabiano falou ali, a infraestrutura, muitas delas são precaríssimas, né? Ainda mais escolas do interior. Quanto mais no interior, pior. Muitas vezes tem duas ou três escolas, ou apenas uma, e não tem nem condições para o aluno estudar. O governo tem que olhar também para essa questão, como o Fabiano falou, tem uma escola aqui que ela está em reforma, Fabiano, acho que, pelos meus cálculos, ela está em 6, 7 anos, em reforma, tá? Em reforma, está fechada, está sendo reformada, e aquilo não anda, não anda, e está com uma dificuldade muito grande. E acaba sendo o quê? Os alunos são recolocados, reposicionados em outra escola, longe do bairro deles, muitas vezes eles não têm a condição de deslocamento, né? Claro, é dado o ônibus e tudo mais, mas eles não, fica muito longe e acaba havendo a evasão escolar. E tem que se cuidar muito também, porque tem que se cuidar a questão da evasão escolar, tem que se cuidar a questão da infraestrutura. Agora tem que também, digamos assim, otimizar o estudo profissionalizante tem que ser colocado também, eu acho que no currículo, aos pouquinhos, aí nas escolas, em tempo, no contraturno, sabe? Para essas crianças já começarem a entender um pouco do mercado de trabalho, já saberem como é que funciona a questão hoje em dia. Então, estamos avançando bastante, mas temos que olhar com a infraestrutura, que a gente, claro, melhorou bastante também. Tem muitas escolas aqui que foram todas reformadas e tudo mais, mas tem algumas ainda que tem que ser um olhar um pouco mais, digamos, com um pouco mais de carinho. Mas temos que colocar na pauta essa questão do cuidado com os alunos, né? Da lista de espera, que hoje em dia nós precisamos, temos muitos alunos para poucas vagas, digamos assim, são inúmeras vagas, mas muitos alunos acabam ficando sem escola, acabam ficando em casa, os pais têm que trabalhar e tudo mais, e aí, como é que fica uma criança como essa? Nós temos que investir no nosso futuro passa pela educação sempre. Muito bem, nós estamos caminhando para a parte final do Edição Extra dessa semana. Como Santa Catarina tem vivido um outubro aí com eventos climáticos extremos, difícil, mas o estado já superou em outras oportunidades e está superando mais esse. A gente tem 2 minutos para o Fabiano e para o Gregório fazerem e lançarem o seu olhar sobre a participação fundamental também nesse processo dos deputados, né? Assim como os prefeitos, as prefeituras, os vereadores, o governo do estado realmente fez um trabalho excelência, com o governador liderando, mas teve a participação fundamental dos deputados ouvindo lá na ponta e trazendo as demandas e colaborando nesse processo, né, Fabiano? Não é rasgação de seda, não, viu, Fabiano? Os deputados de Santa Catarina estão muito comprometidos. E a gente observa um movimento que, quando o assunto é para os catarinenses, suprapartidário. Independente do partido, eles conseguem olhar para o problema de uma forma profissional, de uma forma que a sociedade catarinense tem à espera do desempenho. E é como eu digo. Se você quiser saber como é Santa Catarina, você reúne os 40 deputados e faça uma fotografia. Aquelas 40 pessoas representam todos os catarinenses. Aquela é a fotografia de Santa Catarina. Então, se a gente, quando olhar uma foto dos 40 deputados e gostar do que está vendo, é porque e nós estamos bem. Agora, se a gente não gostar, é porque nós estamos mal, nossa sociedade estamos mal, que é como é como nos olhar no espelho. Mas felizmente a Alesc tem mostrado uma competência muito grande nesse sentido, como falei, sem demagogia, no elogio, mas eles têm realmente se comprometido, e tanto é que não há nenhum deputado catarinense, que é manchete por algum tipo de desvio ética. De desvio de conduta na imprensa. E olha que Santa Catarina tem uma imprensa muito atuante, uma imprensa muito diferenciada. Eu voto com o relator, deixa eu votar com o relator Fabiano ali, porque assim, eu nunca vi um clima tão bom dentro de uma Assembleia Legislativa, desde que eu acompanho esse processo político aí, eu vejo que eles estão muito engajados, né, em prol da população, estão fazendo a boa política, independente de partido e tudo mais. Então, o clima está muito bom nessa Assembleia, teve renovações que foram também de fundamentais importância, e nessa questão das chuvas. Ficou bem claro que os deputados, cada qual nas suas regiões, eles estavam em loco, eles foram nos municípios, eles viram o que era necessidade. E, inclusive, assim, do meu lado aqui, o mais extremo sul,
O Zé Nilton e o Thiago Zilli, eles estavam nas regiões. Então, eles iam lá, olha, está precisando disso, nós temos que fazer o quê? O contato com o governo e tudo mais. Então, essa é a importância, sabe? Essa união de esforços. E os deputados estão mostrando que realmente eles representam o Estado todo, também a sua própria região, e vieram até a região, conversaram com os moradores. Não foi só aquele discurso político, não. Muito antigamente a gente via isso. E isso gerava voto, que ia lá onde estava o alagamento e tudo mais. Não, não. Eram questões para mudar, eram questões para melhorar. Os deputados botaram o pé na água realmente para ver o que estava acontecendo em suas regiões. Ficaram em contato direto com o governo do estado também, para que se fosse dada uma resposta rápida. Foi dada uma resposta muito rápida nesse sentido. A ajuda humanitária também, a gente tem que destacar que foi muito importante isso. As pessoas ajudando, as empresas ajudando, se engajando com relação a isso, sabe? O que foi arrecadado foi de fundamental importância para essas pessoas voltarem às casas, para essas pessoas conseguirem fazer a limpeza, para essas pessoas se alimentarem, sabe? Os abrigos que foram abertos rapidamente. Muitas pessoas que estavam lá também ajudando eram voluntários que estavam cozinhando e tudo mais. Então, o povo catarinense é um povo unido. O povo catarinense é um povo bom, sabe? O povo catarinense é um povo que pega junto. E a Assembleia está mostrando isso também. Os deputados estão pegando junto, os deputados estão vivendo o dia a dia do catarinense. Né? Porque afinal eles também são da população, eles estão defendendo, eles estão deputados, né? Estão fazendo um belo papel, fizeram um belo papel nessa questão das cheias. Agora vamos estudar como é que a gente pode evitar que o prejuízo seja maior, né? Porque o prejuízo sempre vai haver, mas que seja maior. Quais as atitudes que a gente tem que tomar, quais as ações temos que adaptar em cada município, sabe? Porque a gente sabe que isso é cíclico, vai voltar, vai acabar voltando, mas vamos evitar que o pior aconteça. Muito bem, quero agradecer demais a participação do Fabiano Rambo, do Gregório da Silveira. Quando os temas são tão relevantes, os convidados de tão alta qualidade, passa rápido. Infelizmente, chegamos ao fim de mais uma edição deste Edição Extra. Nos vemos na próxima. Um abraço a todos. Música